programa Limpa Rio continua atuando na cidade. Em parceria com a INEA e a Secretaria do Ambiente e Sustentabilidade, a manutenção e limpeza de leitos, margens de rios e canais acontecem com o reforço de nova máquina. Enquanto a escavadeira de grande porte continua nos trechos mais longos do rio, uma mini escavadeira trabalha na altura da Bela Vista até o centro da cidade, que segue a todo vapor com a dragagem do canal Santos Dumont. O intuito da Prefeitura Municipal de Rio Bonito é evitar os riscos de inundações, beneficiando diretamente a população do município. Rio Bonito, voltando a sorrir.